Olá, seres de luz. Que a paz do nosso amado Mestre Jesus esteja conosco, hoje e para todo um sempre. Esta meditação de hoje, ela corresponde à quinta visão do livro A Profecia Celestina. A meditação começa relaxando seu corpo e depois leva você a uma viagem mental através de uma antiga floresta. Quando estiver na floresta, permita-se absorver completamente a beleza deste lugar sagrado. Use todos os seus sentidos, sinta o amor. Se em algum momento durante a meditação você perceber que está pensando em outra coisa, basta relaxar e voltar a se concentrar em minha voz. Você vai perceber que cada vez que praticar este exercício, seu corpo vai relaxar mais profundamente e será muito mais fácil acompanhar minha voz. Pode ser também que você tenha intuições ligadas a problemas que esteja vivendo. Antes de começar a meditação, procure um lugar silencioso e confortável. Você pode querer se deitar ou sentar numa cadeira macia e ficar tranquilamente. Se quiser deitar nessa meditação, não vai ter problema. Pode deitar. Ficaremos aproximadamente 30 minutos. E use esse tempo inteiramente para você, sentindo a paz e a sabedoria que esta meditação promove. Vamos começar a meditação examinando mentalmente seu corpo. Feche os olhos e observe como ele está. Está relaxado, tranquilo. Ou existem nele algumas áreas tensas, contraídas? Reserve alguns instantes para perceber como está seu corpo. Repare quais são as partes que precisam relaxar. Seus ombros estão soltos e suas costas. O rosto está relaxado e sereno. O seu maxilar está solto. Como estão as suas pernas? E os seus pés? Agora, comece a respirar, inspirando profundamente e lentamente. Solte o ar. Inspire e expire, visualizando cada parte do seu corpo, até que todo ele esteja relaxado. Visualize agora uma luz branca sobre você. Sinta a luz começando a se derramar
pelo seu corpo. Sinta ela descendo pelo seu rosto, pescoço e ombros. Essa energia de amor, vinda do universo, flui por todas as suas costas, relaxando e suavizando. Desce pelo peito, pelo estômago. Passa por todo o seu tronco e chega às pernas. Sinta o calor da luz fluindo por seus pés. Sinta cada célula do seu corpo absorver a luz até o espaço entre as células está cheio de luz. Sinta cada átomo do seu organismo vibrar com o amor. Você é como uma esponja absorvendo a luz. Se alguma parte do seu corpo ainda precisa relaxar, mande a luz para lá. Veja essa área envolvida pela luz do amor. Entregue-se, solte-se. Você não corre nenhum risco. A luz está limpando seu corpo. Relaxe completamente. Inspire e solte o ar. Inspire de novo, deixando os pulmões se dilatarem. E solte o ar. Sinta a paz. Agora, vamos viajar juntos para uma antiga floresta. Visualize-se no meio da floresta. O sol está brilhando e uma brisa suave acaricia seu rosto. Por onde você olha, há árvores fortes e antigas. Repare como são altas, como os galhos são vigorosos e as folhas são verdes. Veja seus ramos formando uma cobertura lá em cima. Olhe por entre os galhos e veja como o céu está azul. Aprecie a beleza à sua volta. Admire a imponência das árvores. Comece a andar pela floresta e preste atenção nas cores e nos sons. Respire o perfume do solo fértil e sinta o chão sob seus pés. Seu corpo está se energizando nessa floresta. Perceba como a luz do sol brilha por entre as árvores. Ao caminhar pela floresta, comece a notar que existe nela um lugar especial para você. Olhe a sua volta e encha esse lugar. Você vai reconhecê-lo
por sua beleza. Vá até lá e admire as plantas que crescem ali. Você sente o perfume das flores? Alguma árvore em especial chama sua atenção? Vá até essa árvore e coloque as mãos nela. Coloque as palmas da mão nesta árvore. Sinta a textura da casca. É áspera? É lisa? Qual é a forma das folhas? Você consegue ver as raízes? Sente a energia de vida que está na árvore? Consegue sentir a energia que essa árvore transmite? Vire-se e apoie as costas na árvore. Sinta a sua energia, a energia da criação. Deixe que essa árvore alimente você. Sinta a energia da árvore e da floresta envolver e encher de luz o seu ser. Veja como você está leve e forte. Como este ambiente energizou todo o seu ser. Sinta a presença da energia divina. Sinta os sons e ouça a água correndo ao longe. Sinta-se bem aqui. Você é um ser amado e está se nutrindo dos elementos da natureza. Agora sente-se de maneira confortável e continue tocando a árvore. Perceba a tranquilidade que experimenta nesse lugar sagrado. Consegue sentir a presença de seres espirituais guiando e protegendo você? Agora, pare um momento e veja se há alguma mensagem que você precisa receber. Se deseja resposta para algumas perguntas, faça-as agora e ouça as mensagens que o universo lhe oferece. Sinta toda essa paz e sabedoria. Você está recebendo muita luz do universo, das árvores, do solo. Ande descalço. Ande lentamente, abraçando cada árvore que vier. Abrace as árvores. Se desejar, pode beijá-las. Deixe o seu corpo completamente em contato com essa árvore. Abrace e inspire profundamente e solte o ar. Confie no que você está recebendo. Neste momento, está havendo uma troca em todas as suas células de energias
ruins para energias de cura, de rejuvenescimento e de amor. Inspire profundamente, pensando como você é importante para a evolução espiritual do planeta. Você é. Você é um ser muito importante. O que vem de você, o que sai de você, pode trazer paz ao mundo. A energia de amor que brota de você reverbera em todo o universo. Inspire de novo e sinta a paz da floresta. Os seus olhos podem visualizar pássaros de todas as cores. As folhas verdes claras, verde escura, balançando com o vento que faz uma faxina em seu corpo espiritual. Você visualiza agora um riacho e você vai descalço até ele. Ele está muito próximo. E você percebe que ele tem águas cristalinas e deve ter uns 3 palmos de água apenas, em uma areia branca e pedras coloridas. Pedras, todas elas são cristais, cristais de quartzo. Maravilhosos. E você percebe que lugar seguro. O sol penetra essa água e a água está aquecida pelo sol. E você coloca os seus pés dentro e sente a temperatura maravilhosa. E você senta dentro da água encostada em uma pedra, colocando as mãos nas pedras de cristais. Essa é a floresta do amor. Esta é a floresta da paz. Maravilhoso. A água está energizando você. Cada célula do seu corpo está sendo energizada por essa água. Passe as mãos nos braços, limpando e purificando cada parte dos seus braços. Jogue água na sua cabeça com as duas mãos em formas de conchinha. Lave a sua cabeça com as mãos. Passe as mãos suavemente entre os cabelos, sobre a cabeça. Você está limpando o seu chakra coronário para receber de forma mais profunda a energia que vem do cosmos. Lave o seu rosto. Jogue água no seu rosto suavemente e inspire e solte o ar. Jogue água do seu pescoço até o peito com as mãos suavemente e limpe, limpe. Limpe cada parte do seu corpo passando as mãos e mentalizando que você está sendo limpo e purificado.
Deite um pouco na água, deixando a cabeça para fora e todo o seu corpo imerso. Nessa água poderosa, de rejuvenescimento, de cura. Essa água tocada por Deus. Passe as mãos no restante do seu corpo e nas suas pernas. E sinta os cristais tocando em seu corpo. As folhas das árvores, perfumadas com as flores das árvores, estão sendo trazidas pelo vento para completar a sua limpeza. Você sente cheiro de manjericão, muito intenso. O manjericão está tomando conta de você. E esse cheiro inunda a água. As folhas e as flores das árvores da floresta caem nesse lago. E o lago se torna verde, cristalino. Um verde claro cristalino. Como um grande chá. E você sente um arrepio incrível no corpo. As energias estão sendo transmutadas. Maravilhoso. Você percebe que está saindo tudo. Agora, você sente uma paz incrível. Uma necessidade amorosa de levantar e abrir os braços e agradecer à Mãe Floresta, à Mãe Natureza. Obrigada, obrigada, obrigado. Levante-se, alongue seu corpo e sinta a sua força. Vire-se e olhe de novo neste lugar especial. Ele estará aqui sempre que você quiser voltar. Siga em frente, não tenha medo. Você é um ser de luz que estará aqui para viver o melhor. No dia que você tiver que voltar para casa, será levado nos braços pelo próprio Jesus, porque você deu o melhor de você às pessoas e ao planeta. Leve serenidade, leve a paz e a sabedoria que estão no seu ser. Comece a perceber o seu corpo novamente. Respire devagar e mova-se suavemente. Antes de voltar, tome um tempo para assimilar tudo o que você vivenciou. Não tenha pressa de abrir os olhos. Abra no seu tempo. Lembre-se de que você é um lindo ser de luz. Namastê.